Olá, bom dia! Bem-vindos a mais um Vlogmas aqui da Vera Lúcia. Esperemos que seja muito melhor do que o de ontem. É verdade, eu espero bem que sim. E eu resolvi sentar-me aqui e começar este Vlogmas aqui sentadinha, a conversar convosco. Vocês já viram um bocadinho de como foi o meu dia até agora. Vamos lá começar mais uma semana. É segunda-feira, é dia 14. Por isso, eu desejo-vos uma ótima, uma excelente semana e que corra tudo pelo melhor. Espero que façam aquilo que vocês pretendem fazer esta semana e eu espero mesmo que vocês o consigam fazer. E, claro, não desistam dos vossos sonhos, porque sonhar é ótimo e concretizá-los é ainda melhor. E agora, um bocadinho de conversa à parte, eu preciso mesmo de falar convosco, porque acho que aquilo que aconteceu ontem foi. Deitou-me muito abaixo, estou a ser muito sincera convosco. O que aconteceu ontem deitou-me muito, mas muito abaixo. Quando eu vi que os clipes estavam todos em slow motion, para mim foi a minha morte, porque eu gravei imensa coisa, eu falei imenso convosco, eu saí de manhã, eu quando cheguei a casa fiz o jantar, eu falei o que é que ia ser o meu jantar, eu falei convosco porque eu tive uma excelente notícia ontem, eu falei convosco sobre isso. E quando eu olho para os clipes e vejo que. Porque quando está gravado em slow motion, retiram logo a voz, se é que me entendem. Tudo o que seja sem voz, eu chego ali, acelero e fico a uma velocidade normal. Mas tudo o que tem a voz não dá, porque corta logo o som e fica péssimo, fica terrível. E aquilo deitou-me mesmo abaixo, porque eu sou muito exigente comigo. Eu exijo muito de mim, eu sei que eu exijo muito de mim. Então, quando eu me comprometo com uma coisa, eu gosto de ter que cumprir. Eu não ia colocar o vlog. Eu não ia colocar o vlog hoje, neste caso vocês era ontem. Eu não ia colocar o vlog. Não ia colocar o vlog e dormi sobre o assunto porque. E dormi. Quem me dera dormir, porque eu fiquei sempre a matutar no mesmo e não conseguia dormir. Eu resolvi colocar o vídeo pelo simples facto de. Foi o que me aconteceu. Eu passei o meu dia normalmente, fiz tudo o que tinha que fazer, gravei tudo o que tinha que gravar, sempre que eu achava importante, sempre que eu achava que tinha de falar convosco, eu gravei e no fim aquilo aconteceu-me. E senti-me muito mal por isso, sério, senti-me muito mal por isso, estou a ser muito exigente comigo. Eu sei que estou, mas hoje é um novo dia, tenho que estar mais atenta aqui. Ao gimbal, eu já vi, ele não está em slow motion, por isso eu acho que ele está a gravar tudo direitinho. Eu estou aqui no blá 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 e é bom que ele esteja a gravar. Por isso eu espero que hoje corra tudo muito bem, espero que corra tudo muito bem daqui para a frente, porque eu tenho vontade de gravar, eu tenho vontade de estar convosco, de falar convosco, e quando isto me aconteceu, para mim foi. Não foi bom, não foi bom e. E eu disparatei e comecei a dizer que já não queria gravar mais porque estava-me a acontecer imensas vezes. Enfim, mas eu não vou desistir, vocês estão aí desse lado, vocês estão comigo, por isso vamos para a frente. Vamos começar uma nova semana, vamos começar isto com muita energia positiva. Hoje começa uma nova etapa no meu trabalho porque finalmente acabou e eu estou muito contente. Muito contente mesmo. Isto de termos ultrapassado foi fenomenal mesmo. A todas as colegas que estiveram comigo, vocês estiveram excelentes, vocês foram 5 estrelas mesmo. Sempre que foi preciso um abraço, uma palavra de apoio, vocês estavam lá. Por isso, parabéns pelo vosso trabalho. Eu sei que vocês veem os meus vídeos, eu sei que algumas de vocês veem os meus vídeos. Eu fico super contente com isso. Eu sei que vocês, quando ouvirem estas palavras, vão entender aquilo que eu estou a dizer. Muitos, mas muitos parabéns pelo vosso excelente trabalho, pela vossa capacidade de adaptar, de adaptação, pela vossa capacidade de estar lá quando é preciso. E vocês foram excelentes. Vocês foram excelentes. Foram uma equipa hiper. Tomara muita gente ter uma equipa como eu tenho, as colegas que eu tenho, que foi. Claro que tivemos momentos maus, ninguém vai dizer que não. Vocês não estão a perceber nada do que eu estou a dizer, pois não. Mas pronto, olha, acabou. Foi o último dia ontem. Hoje é um dia de novos começos.
novas tarefas, uma nova adaptação e vai correr tudo bem, eu tenho a certeza que sim. E é isso, olha malta, sabem o que é que eu vou fazer agora? Eu vou, no instante, à loja dos Bengueados, porque eu tive a conversar com a minha irmã. Eu não posso falar isto que ela vê os meus vídeos. Bem, eu tenho que sair agora, está bem? Eu vou comprar um presentinho antes que desapareça. E é isso, vocês já sabem qualquer coisa. Eu estou aqui e até já. Está direitinho? Tá? Ok. Consegui. Eu consegui comprar aquilo que eu queria, a sério. Ainda bem que eu fui lá a tempo porque era a última, eu mais um bocado não conseguia. Estou aqui a tirar a roupa da máquina, de secar, mas acho que vou ter que pôr mais um bocadinho. Vou ter que pôr mais 40 minutos, sem dúvida, porque ainda está um bocadinho úmida, ainda tenho umas peças aqui um pouquinho úmidas e se calhar vou ter que pôr mais um bocadinho. É, sem dúvida que vou ter que pôr. Já estou por casa e como vocês viram, eu fui às compras ao Aldi e eu trouxe uma pequena surpresa para a Elsa. Ela não sabe que eu comprei uma coisa para ela, por isso vamos ver a reação da Elsa. Elsa! A mãe tem uma coisa para ti. O que é isso? É um puzzle. Um? Puzzle. São dois! São dois, pá. Dois puzzles para te fazeres. Mas como vou fazer puzzles também. Olha o que estás a comer. Bolachas de... De Natal. Bolachas de João. Bolachas do João. É um pinheiro e um coração que eu estou a comer lá. Boa. Estão boas? Uhum. Olha. Estou aqui a ver os clipes de hoje e parece-me que hoje vamos ter vídeo em condições. Vamos ter vlog, mas em condições. Por isso, eu vou-me despedir já de vocês. Vai ser mesmo assim, vou aproveitar a onda que já estou aqui a editar e edito já também o final do vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijinhos e até amanhã!